melhores lugares com o canal Quase Sérios. Comente no canal Quase Sérios. Você confere os melhores lugares do interior de Crateús. Não esquece. Vai que eu caí. A Cachoeira de São do André. E hoje temos a participação especial do nosso amigo Francisco. Amigo Francisco vai com a gente hoje. Como é que é louco? Que vai! Vamos tentar subir lá em cima, olha o tamanho desse paredão aí. Pode escorregar. Diretamente do canal Quase Sérios! Meu pescocinho aqui, ó, lindo! Já está todo. Ó, o Francisco lá em cima, ô, bicho que tem gás, olha! Ixi, Francisco é o cara, bicho. E eu meto na. Aí, pessoal, já estamos quase na metade. Meu amigo Francisco aí fazendo a selfie. E temos mais caminhos aí. E aqui já estamos muito longe. E ainda tem. Essa linda paisagem, olha o tamanho desse farol. Meu Deus do céu. Quero ver pra descer. Você que é do canal Quase Sério. Você está conferindo agora a Cachoeira do Santo André. Vamos tentar. Isso é que é cachoeira de verdade. Por que quando chove? Por que o nome Santo André, vocês sabem? Não, por quê? Eu também não. Ele é zoeiro, cara. Ele é zoeiro mesmo. Rapaz, tu vai cair nesse buraco, nego. Alguém, me segure! Eu estou cego! Vamos tentar subir mais, nega, vamos tentar! Vamos tentar, né? Nós é o canal Quase Sério, nós é foda, cara. Agora tá filmando! Ai, que loucura! Olha aí, galera, eu fiz uma proeza danada aqui, não filmei só nada. Só com os Quase Sérios mesmo pra acontecer. Só com os Quase Sérios você confere os melhores vídeos. Jumento. Ok, eu vou repetir tudo que eu falei, que eu achei que tava gravando, mas não tava. Isso aqui é um escorregador, se você quiser subir lá em cima. É mentira. Não façam isso. Não façam isso. Olha, nosso amigo, cadê o Guilherme? Nosso amigo Francisco. Jogue. Participação do canal Quase Sérios. Joguei até a sinela fora, cara. Adiel, o Chimene jogou a sandália fora e é louco. Esse menino é louco. Olha meu braço, gente. Olha meu braço. Olha isso aqui, olha. Olha, que olha só lá, isso. A prova de tudo, aqui é a prova de nada. Olha só isso. Tem uma abelha aqui no meu braço. Olha, ó. Olha o tamanho desta coisa. E agora, galera, vamos tentar subir ali em cima. Pra, se nós não conseguir descer, nós caçamos outro lugar pra descer. Nosso amigo Francisco, filmando com Quase Sério. Vou mandar um alô pra Joiciane Bertoldo e pro nosso amigo Clarkson! Clarkson! Yasmin Saboia! Yasmin Saboia! Porque senão vai estragar nosso, o vídeo! Nosso amigo Francisco aqui, nós vamos mandar nem alô, que já tá aqui Ana com nós! Ana Clara Aragão Alves! Ana Clara Aragão Alves! Roberto Manuel! Gustavo, rei da MP40 e do Free Fire! E Matheus Souza! Alô, Yasmin Chimenez, salve pra você também! Vou dar pausa aqui, galera, que nós vamos tentar subir agora! O alto do cume. O sol no cume cheira. Formigas no cume. Cadê tu doido? Ó, o doido tá lá em cima, galera, ó. É, agora. Pra descer, vai ter que descer pro outro lado. Pegando os pés de pau. Meu amigo Francesco. Tá bem? No canal. O Bia tá aqui no limite. O sol. Estou com esse medo. Foi no limite. Esse é o limite meu do Francisco. Que eu estou sem chinela. E o doido tá lá em cima já, não sei como é abestado, igual o macaco, é da família de macaco. E eu vou dar pausa aqui que eu tô com medo do meu celular cair aqui dentro. Valeu! Aqui, pessoal, conseguimos subir! Olha só, olha lá, que bacana, olha só, bonito. Olha só, galera, o tamanho dessa queda. Meu Deus! Mais do canal Quase Sérios! E tá trazendo pra você, inédito! A cachoeira! Deixa eu dar o buraco, não, não? Santo André! Aqui não, aqui lá de... Acho que deve ser ali, tem um caminho bem por ali, ó. Pra subir lá pra cima. Tem um caminho ali, ó. Ah, ainda tem mais subindo? Tem. Tem mais subindo! Tem mais calmo, lascadinho! Salve, Cauane Paquetá! Cauane Marinho! Tem um caminho por aqui, galera. Será que não? Meu amor! Salve para Viviane Saboia e Marielle Vascaína! Flamenguista! Tem um caminho por aqui, galera. Será que nós vai ou será que nós vai? Eu acho que nós vai.
Vai. Nosso amigo Francisco vai. Levou uma grande queda hoje. De moto. Mas tô aqui. Aí, ó. Não vai descer isso aqui. Esse cara é um guerreiro. Mamãe, se eu não chegar, a senhora manda de feijão pra mim. Manda um seguro de mim. Nosso amigo Adiel Ximenes. Vai narrando. Nosso amigo Adiel Ximenes. Adiel não tem mais nem cor nos pés. Meu Deus. Ui, botei a mão na câmera. Anteontem fez free. Olha o carinha da roça, nascido no interior. Oh! Ei! Lá vem o filho do agricultor. Pra cá tem nós, caralho, ó. É sério? Vocês mapearam quando nós passamos? Não! Vamos subir ele agora? Que nós só andamos no rumo. Ai. Estou vindo que nem uma porque cobra. Vai ser difícil acertar. Ah, volta! Não volte para trás, meu amigo Francisco. Acho que nós deveríamos ser chamados para fazer aqueles programas lá de... De aventura? Da prova de tudo. É verdade. Mas é louco. Tudo não consegue? Por aqui? Tudo não consegue? Nada consegue? Se perde toda vez? Olha só, meu amigo Adiel, mostra essas pedras como a natureza é foda. Se eu conseguir subir, eu mostro. Eco! Eco! Lacoste! Pessoa da outra! Como você pode ver? Alguém esteve aqui? Nós fomos os primeiros. É uma sujeira que não pode. Não fomos isso os primeiros. Isso aqui não pode deixar. Ó, pessoal aí, ó, fazendo. Não pode deixar plástico, essas coisas que poluem. Vamos cuidar do. Da natureza. Do patrimônio que Deus deixou pra nós. O sapito não chegando e calou, hein? Esse lixo. Pode chegar na tua casa de volta, hein? É verdade. É verdade. E pode alagar a tua casa. É verdade. E perder tudo. E você pode morrer de traumatismo ucraniano. Aí o nosso amigo Francisco... Dando... É, pra quem não sabe... Um churrasco aqui? Pra quem não sabe, nosso amigo Francisco aqui, ele é Ibama. Não vê com as... Mentira. Ô, mentira. Olha só essa passagem aqui. Olha só que top. Olha só isso. Gente, eu ouvi falar que se passar debaixo dessa pedra aqui... Não acontece nada, vai passar debaixo da pedra. Olha só aquela árvore. Que coisa, menino. Deve ter uns 300 anos essa árvore. Relembrando, galera, estamos na Cachoeira do Santo André. Santo André. Não sei por que surgiu o nome Santo André, né? Deve ser por causa de um santo. André era um tipo de jardim. Cheguei. Você já chegou quatro vezes. Pessoal, meses. Mata. Ó. Mata quase fechada. Gente, nunca faça isso. Nunca faça isso em casa. Porque vamos fazer nós na caixa. Estamos fazendo porque nós conhecemos a área. Mentira. Mentira. Nós se perdemos. Estamos perdidos. Estamos perdidos. Só não faça isso em casa, viu? Eu farrei aqui no morro mesmo. Agora eu vou subir esta pedra. Eu acho que ele vai se lascar. Desceu, escorrega a dor. Pra morte. Escorrega a dor. Escorrega a base de dor. Mentira. Acho que estão roubando nossas motos. Pessoal, nós estamos escutando uma zoada de moto lá embaixo. Acho que é a nossa. Acho que ela é hora. É uma zoada de uma moto verde. Eu só queria que vocês me dessem um manual de como descer esta cachoeira. Que eu estou cego. Pessoal, pela zoada da moto, é uma moto Bros vermelha. Ui, puta que pariu. Com o nome da documentação Francisco. Ai, ai, como farejador. Todo em dias a moto. Pela zoada eu sei. É o campanejador. É verdade, quer dizer, às vezes não. Oh, é minha moto, macho. É minha moto, certeza. Tô roubando minha moto, certeza. Roubando a moto do Coié aí? É uma moto fortuna. Pessoal, nós temos tudo gravado aqui, é mentira.